Estou aqui na Templos, um templo da iluminação e luminuras. Nós vamos falar hoje com a Lu Matuzinho. A Lu é a Luciana Matuzinho. Já fotografou aí lugares inusitados, lugares iluminados, né? Não é à toa que aqui nesse templo, hoje ela faz mais uma exposição em cima do Antílio Canyon, no Arizona. Exposição maravilhosa, a gente conhece o seu trabalho. Fala um pouquinho dessa sua expertise e dessa sua vocação de fotografar e trabalhar com a própria natureza que você faz a sua leitura, né? Eu já fotografo há muitos anos e com o passar do tempo eu aprendi que fotografar para mim era um dos meus modos de meditar. Quando eu estava ali com a natureza, inserida no meio dela, eu e naquele contexto, era onde realmente eu sentia os sinais da natureza e os sinais divinos. Que assim que eu acabei de fotografar o Antelope Canyon, eu falei, é no Arizona, é uma tribo indígena dos Navajos. Para falar a verdade, gente, eu fotografei mais de 45 países e mais de 400 lugares. Então, eu tenho muito, muito material ainda para mostrar para frente. São várias exposições, né? São várias exposições e tentarei fazer, a partir do ano que vem, três por ano. Duas aqui no Brasil e uma fora. O mais bacana dessa exposição é porque muita gente me pergunta o que é isso. Parece pintura de tão lindo que é o lugar. O que aconteceu? O Antelope Canyon, eu já falei, né, que é uma reserva indígena. Ali é o seguinte, era uma rocha fechada e é uma área muito desértica. Então tem muita tempestade de areia. Lá não chove, mas tem muita tempestade de areia. E com o passar dos milênios, essas tempestades de areia formaram essas esculturas naturais. Com o passar dos horários, os canyons, eles vão mudando de cor. Entendeu? Então, de manhã, eles começam nos tons amarelos, mais ou menos no meio-dia, vai ficando alaranjado. No entardecer, vai pegando um tom mais arroxeado e lilás. Para fechar aqui, se o nosso telespectador Minas Gerais quiser interagir com você, meu contato... Eu vou dar o meu Instagram, é @lumatozinhos. E o meu Matozinhos, gente, é com S. É muito fácil me encontrar e eu interajo muito na mídia social, tá? Vai ser fácil falar comigo.